Emily, pra dentro. Emily, okay, did you get him a bye bye? Okay, come on. Calma aí. Falta terminar o negócio.
Tu vai abrir daí, Emily. Pra quê? Então, sei lá, não, Emi? Sei lá. Daí, opa. Calma. Só foi minha filha. Meu irmão. Eita, que tá vindo aqui. Essa Bete, meu filhoto. Sua filha tá. Não, meu gato. Não, segura ela. Não, fica sem dúvida.
Pega meu celular, desliga essa televisão aí. Vem cá. Calma, deixa eu terminar aqui logo. Eu tenho que voltar mesmo. Pega, Emily. Falta três só. Não pode ligar a televisão, não.
Pega, Emily. Emily. Mas é que se for assim, ele é pra deixar baixo. Vai jogar. Esse carregador tá usando? Não presta não, é. Só botar ver. Não. Uhum. Tem outro lá, não? Não. Sensacional. Tá muito lá então. E esse é o celular da minha mãe. Esse que é o celular da minha mãe. Tá achando bobeira, é? É mais ainda. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Emily, traz ela aí. Rapidão. Hoje eu cheguei. Você tava lá. Thank you.